Quem não gosta de um café da manhã farto, um quarto com cama macia, lençóis cheirosos, um balcão com vistas magníficas e alguém para deixar tudo arrumadinho só para você? Hoje, no nosso vídeo, os 10 hotéis de praia que você com certeza gostaria de se hospedar. 10. Fairmont Kea Lani Maui. A cadeia de hotéis canadenses de luxo foi fundada há mais de 100 anos e opera em 20 países. E apesar de ser conhecida pelos seus históricos e elegantes hotéis no Canadá, também tem os seus resorts de verão. E o The Fairmont Kea Lani Maui é uma prova disso. 9. Royalton Cayo Santa Maria. O Cayo Santa Maria, em Cuba, é uma ilha de apenas 13 km quadrados, onde se supõe que existe um tesouro. Não, mas eu não me refiro ao hotel. Mas sim um tesouro pirata de verdade, que segundo a lenda está enterrado lá. Apesar de que o hotel também é um objeto de desejo. 8. Le Tousserock Resort Spa. Além das suas instalações, que incluem um campo de golfe, esse complexo está muito próximo da famosa Isla de los Ciegos, onde está a melhor praia das Ilhas Maurício, que de tão bonita parece de outro planeta. 7. Grand Hotel Paraíso. Situado na Riviera Maya, próximo a Cancún, no México, é o que você pode encontrar de melhor em sistema all inclusive. Mojito na piscina? Incluído. Massagens com pedras vulcânicas? Incluído. Uma refeição dos deuses? Incluído. Alguém que te leve agora desde casa até esse hotel com tudo pago? Não, infelizmente isso não está incluído. Que cara mais engraçado. 6. Hotel Atlantis. Lembra da ilha artificial em forma de palmeira que construíram lá em Dubai? Pois bem, o Hotel Atlantis é o primeiro resort que foi construído sobre suas areias. O complexo inclui uma zona de mergulho, um aquário, 17 restaurantes, 27 salas de spa e um parque aquático completo. 5. Corumba Maldives Resort. Apesar de que Corumba significa coco em maldivo e os tetos dos primeiros quartos terem sido feitos com folhas de coqueiros, esse complexo é desde 2008 o número 1 das Ilhas Maldivas segundo o World Travel Awards. 4. Four Seasons Resorts de Barai Bay e Seisan. Bali é sem dúvida o paraíso na Terra, e por isso a cadeia Four Seasons não tem somente um, mas dois resorts de luxo nessa região. Além das piscinas privativas de cada quarto, outro grande atrativo que esse hotel também tem é a possibilidade de submergir por completo na cultura balinesa. 3. Dili Lankan Fushi. Esse complexo nas Ilhas Maldivas, de 45 cabanas, cada uma com quase 200 metros quadrados, é um dos mais exclusivos do Oceano Índico. Pelo módico preço de US$ 1.500 à noite, você pode ter o seu mordomo privativo servindo o que você desejar com o mar transparente abaixo dos seus pés. 2. Praia Hotel Luxury Bahia Príncipe Cayo Levantado Dom Pablo Collection. A cadeia espanhola Bahia Príncipe conta com mais de 20 mil quartos repartidos, principalmente pelo Caribe. Destas, 268 pertence ao Praia Hotel Luxury Bahia Príncipe Cayo Levantado, na República Dominicana. E sim, quanto maior o nome, mais luxuoso costuma ser o hotel. 1. Hotel Courthouse Beans. E no número 1, nós trazemos uma proposta diferente, para os que queiram praia, mas não gostam de calor. Na ilha de Hagen, no norte da Alemanha, suas praias virgens e o seu elegante estilo dos anos 20 fazem deste hotel um lugar único e tranquilo. Se as águas da praia estiverem frias, e com certeza vão estar, você sempre terá um spa ou uma piscina aquecida à sua disposição. Esses são os nossos preferidos à beira-mar. E quais são os seus? Diga aqui nos comentários. E não se esqueça que nós da Voyager Club podemos te levar a esses hotéis e a qualquer outro do mundo. É só falar com a gente. Até a próxima viagem.